só uma Yorda ou com uma Ixi. Fala não. Enquanto eu viver, ninguém há de sofrer. Toca tá ótimo. Gente, acabei de gravar uma gameplay, mas não saiu áudio nem com o vídeo. Eu vou fazer Soraka suporte itens, só um item de suporte. Só nada. Graciosamente. Eu vou fazer o resto, eu vou fazer AP. Eu não tenho pra mostrar. E da Riot. Riot. Cada passo é uma nova jornada. Tropas liberadas. Nada diferente, não tem nada diferente. Realmente não tem jungle. Não desperdice um suspiro. Pokiano, nós temos dois suportes, Janna e Kayle. Acho que nós temos a vantagem aqui no boot, pelo menos, porque nós temos um AD Carry.
com vantagem. Parece que tá meio trollando o game. Ela matou. Gente, uma dica, não corre atrás de kill. Corre atrás de kill. Game é grupo. Tem grupo. O grupo, o solo, ou com o duo. Bem, por enquanto. Vou me stunar, mas fez ela recuar. Tá vindo atrás aqui mesmo, tá doido por kill. Flash. Eu. É. Ó, a Jana morrendo, ó. Tá lá em cima. Eu ter vindo com exaustão. Eu vou fechar minha rainha Vélida. Graciosamente. Controle de grupo. Que tá fora, não. Este é o meu caminho. Farm não, gente. Boa, joga bem. Morreu. Aí eu matei. Tô bom. Não. Ela tá aqui.
Suas vidas estão reduzidas. Oh. Oxi. Ah, tá, é. Olhando um pouco o farm dela, coisa que eu não deveria fazer. Da TP assim, tá? Só uma dica. Pode receber gank da jungle por aqui. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Bem, a geleira tá fechada. Fine. Eu ofereço minha ajuda. Ela ultou. Acho que ainda morre. Tá, não deu. Deu ruim. Tá dando tempo de carga. Certo. Algo com este meu caminho. Bom, por enquanto. Graciosamente. Killing spree. Ali ele tá. Ela tá doida por kill, ó, ó, ó. Tá, eu sei jogar, não é isso. Time, é time. Eu acho que ela ultou.
ficar aqui ou não. Agora deu ruim. Saímos vivo. Ah, se morremos. Soraka, pra quem não conhece, ela... ganha velocidade de morrer passiva dela, basicamente. Alguém tá morrendo, ela fica bem rapidinho atrás, né? Parece uma setinha. Ela passa a andar mais rápido. Dá pra fazer a decar também com ela. Tá bom. Ela faz tempo, mas eu jogo bem. Tirou. Ele só quer kill. Ela só morreu até agora no game. Percebe que o jogador tá correndo atrás de kill. Quer kill. Joga bem. Joga um. Olha lá, tá vendo? Ó, aparece esse negocinho aqui, ó. Ela passa quando anda mais rápido atrás. Torre. A gente levou. Tô ainda, Morgana. Ok.
aqui, ó, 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 ela tá solo. Sendo que. A mana acabou e é hora de vazar. É assim, é um salvando o outro. É solo. Isso é MOBA. Enfurecido. Graciosamente. Não render. Tô nem esperto, porque se fosse, eu já tinha rendido, eu tava puto. É isso aí. Isso é MOBA, é time. Game com time. Sei lá. Ficamos. Tem um. Oh. Chave. Fragmento. Cadê minha nota? Ah, achou. É isso aí. Curta, comenta e compartilha esse game. Tá? Meu canal, me segue nas redes sociais e... Falou! Um abraço pra vocês. Até mais. Tchau, tchau.